Fala pessoal, terça-feira, 20 horas, vocês já sabem, é a hora que começa a volta pelo mundo motor com o Rodrigo Gini. É o que está acontecendo hoje, mas em horário alternativo. Por motivos profissionais, essa sessão de hoje, esse programa de hoje, está sendo gravado e vai ser apresentado às 20 horas, como de hábito. Mas, de fato, nós estamos fazendo essa gravação às 14 horas, já que o Rodrigo tem compromissos profissionais em Freiburg. Ele está aqui conosco e vai nos explicar exatamente o que ele está fazendo lá em Santa Catarina. Rodrigo, tudo bem por aí? Tudo bem, Lito? Um abraço para todos que acompanham a live aí com um visual diferente, né? Como você falou, eu estou aqui em Friburgo, né? Planalto Catarinense, para acompanhar e trabalhar no Transcatarina, que é um dos maiores eventos off-road, né, do Brasil. Um evento que tem uma prova de rally de regularidade, mas também tem passeios, tem categorias para a turma trazer a família, botar o Jeep na lama para curtir o equipamento e tudo. E é um estado com uma cultura off-road muito forte, muito grande, impressionante, né? São mais de 200 veículos participando a partir de amanhã, da quarta-feira, e até sábado, né, descendo de Freiburgo para Jaraguá do Sul, passando em São Bento do Sul também. Então, é uma prova muito bacana, né? Não é à toa que a gente tem gente do Brasil inteiro aqui, mas nem por isso a gente deixa de acompanhar o que está acontecendo. Ainda mais depois de um fim de semana como que a gente teve, né? A gente já falava na live da semana passada que talvez fosse o fim de semana com mais, né, o maior número de eventos interessantes acontecendo, e foi basicamente o que a gente teve. A gente vai falar ao longo dessa live, quase live. Essa live, no jargão da televisão, é chamado VT inédito, né? É uma live, só que não está sendo transmitida ao vivo, está sendo transmitida com gravação. Mas o fim de semana foi realmente marcado pelos acidentes que aconteceram, principalmente com o Guan Yu Zhou e com num tom um pouco menor com Alex Albon, apesar de ter sido o Albon quem ficou mais tempo hospitalizado. Mas às 8 da noite de domingo estava tudo certo quanto ao estado físico dos pilotos, esperanças renovadas. O que não ficou muito bem, muito esclarecido, Rodrigo, foi a escolha da Ferrari, a escolha tática da Ferrari. Por que parar o Carlos Sainz em vez de parar o Charles Leclerc, que liderava a corrida? Quer dizer, uma opção pelo piloto que não disputa o campeonato. Realmente, os dois protagonistas desse campeonato são Max Verstappen, com um favoritismo destacado, com a vantagem destacada no campeonato, e o Charles Leclerc. Era uma ótima oportunidade para o Leclerc tirar muitos pontos do Verstappen, já que o Verstappen teve problemas e o máximo que ele conseguiu foi o sétimo lugar, que são 6 pontos. No começo da corrida, ou antes da corrida, o Leclerc estava 49 pontos atrás do Verstappen. Se ele vencesse essa corrida, ele teria diminuído 19 pontos desses 49. A diferença agora seria 30. Não é exatamente uma aproximação que ameace o Verstappen, mas seria muito melhor do que o quarto lugar, em que ele realmente levou apenas 12 pontos e tirou só 6 do Verstappen. No fim da corrida, o perguntado, questionado pela imprensa, pelas televisões, o Mattia Binotto reagiu de forma até quase mal-humorada, dizendo que não houve nada de errado, que a Ferrari fez as escolhas certas, e explicou que o que aconteceu é que o. Na hora que apareceu o safety car, que mudou o desenrolar da corrida, até aquele momento o Leclerc liderava com uma certa vantagem de pneus sobre o Sainz, que era o segundo colocado, e vinha o Hamilton em terceiro, o Hamilton com pneu realmente bem mais novo do que os pneus do Sainz, principalmente do Sainz e do Leclerc. O que se desenhava era uma eventual luta entre o Hamilton e o Leclerc pelo primeiro lugar, com o Sainz sendo ultrapassado pelo Hamilton. Quando entrou o safety car, na volta 39, de um total de 52, a Ferrari imediatamente chamou o Sainz, em vez de chamar o Leclerc. Ela alegou que não havia tempo
suficiente para chamar o Leclerc, que ele já estava contornando a curva Stoll, e a curva Stoll é metros antes da entrada do pit lane, dos boxes. Suave não queria fazer o double stack, como se chama, chamar os dois carros, porque um dos dois pilotos seria muito prejudicado. No caso, o prejudicado seria o Sainz, não o Leclerc, que é o protagonista da Ferrari na luta pelo campeonato. E que foi essa decisão da Ferrari? Para ilustrar para quem nos acompanha, para o nosso público, eu queria botar aqui no ar o mapa da pista de Silverstone. A Stoll é aquela curva ali na extrema direita de quem olha para a tela. Essa curva de número 15. Se vê que logo depois, mas não tão logo, tem a entrada para os boxes. Então, ele ainda estava, segundo o Mattia Binotto, foi uma decisão de 1 ou 2 segundos. Bom, esses 1 ou 2 segundos foram desmentidos enfaticamente pelo site Fórmula Passion, que eu vou botar aqui na tela o que eles postaram. Eles postaram um gráfico que mostrava que havia 5 segundos de diferença entre o Sainz e o Leclerc, o que é tempo suficiente para o Leclerc fazer a troca dele e sair sem prejudicar o Sainz, que faria a troca em segundo, e que havia tempo, mais do que 1 ou 2 segundos, para a Ferrari tomar essa decisão. E foi realmente um libelo, foi um ataque do Fórmula Passion contra o Binotto, que culminou chamando o Binotto de bugiardo, que quer dizer mentiroso. Aí na tela o que publicou o Fórmula Passion integral, está aí, olha, imagens que falam claro. O safety car foi chamado quando Leclerc ainda estava antes da Stoll, e isso se mostra claramente no gráfico, com Sainz a quase 5 segundos. Significa que havia todo o tempo para chamá-lo, no caso esse é o Leclerc, ou chamá-los e fazer um pit stop duplo. Binotto, além de não admitir o erro, se mostrou também um grande mentiroso no pós-corrida, declarando que não havia tempo para fazê-lo reentrar. Quer dizer, é uma situação que agora, Rodrigo, vai fazer uma torrente de críticas, já está acontecendo, né, contra a Ferrari na Itália, e a Ferrari, sabidamente, leva muito em consideração as opiniões da imprensa. O peso da imprensa dentro da Ferrari é muito grande. Quer dizer, a crise está aberta, não, Rodrigo? Com certeza. Eu acho que, além desse argumento colocado pelo site, pelo Fórmula Passion, a gente tem uma questão que é: o problema mecânico do Ocon, ele acontece com um certo tempo até que a direção de prova acione o safety car. Quer dizer, não é uma questão de décimos de segundo. Havia ali já a expectativa, né? A gente tem até alguns carros que apostaram nisso, né? Já havia o indicativo de parada. Então, não é que houve, né, um acionamento intempestivo ou alguma coisa que a Ferrari não estivesse preparada ou não pudesse imaginar em termos de estratégia. É muito estranho se a gente pega todo o histórico, né, de relacionamento de companheiros, né, a decisão, que sempre foi o caso recentemente, principalmente a partir da era Michael Schumacher, de privilegiar o piloto em melhor condição no campeonato, pensar no interesse do time como um todo, mas é lógico que esse interesse do time como um todo passa muito pela questão pelo Mundial de Pilotos. O Mundial de Construtores é, claro, uma classificação importante, até do ponto de vista financeiro, mas, de todo modo, é um pouco incompreensível, né? O que teria passado pela cabeça do Binotto, ainda que o Sainz fizesse por merecer, né? Ainda que, atrás do Sainz, o Leclerc não tenha conseguido passar, como foi, inclusive, colocado pela equipe, pelo engenheiro, né? Aquela coisa, se você está mais rápido, vai lá e passa, está livre, né? E ele reclamando o tempo todo, se queixando dessa condição, que inclusive, segundo ele, atrapalhava o seu pace de corrida, o seu ritmo de corrida, é de se entender toda a raiva, toda a insatisfação dele, né, com o comportamento da equipe, com a decisão estratégica da equipe,
porque se não iria tirar a ponto de encostar na classificação, como você bem colocou, a gente teria, né, uma situação bem mais favorável, considerando que ainda temos pela frente de campeonato. É muito estranho, né? Até pelo que eu comentei, por isso, né, pelo que a gente tem de histórico da Ferrari em termos de gerenciamento da sua situação de pilotos, né? Quem não se lembra, né, não vou nem voltar aos tempos do Rubinho, mas quem não se lembra, né, da Alemanha, o engenheiro dizendo para o Massa, Fernando is faster than you, e pronto, e, né, o recado estava dado. E hoje, não, dessa vez, no domingo, em Silverstone, não foi o que aconteceu. Considerando a panela de pressão que é a Ferrari, em termos de cobrança da imprensa, cobrança do tifosi, e, lógico, né, a expectativa de um time que, de repente, depois de um período complicado, volta a se ver competitivo, em condição de brigar pelos títulos, é muito estranho. Realmente é muito estranho. Entendo que o Sainz tenha largado da pole, tenha feito um bom stint de corrida, ele reclamou até da questão do equilíbrio, né, que provocou o erro na décima volta, né, permitiu o Verstappen passar e logo depois, com um problema, acabou cedendo a posição de volta para o espanhol, mas, de todo modo, é impensável em termos de lógica de campeonato, até porque a gente não está na primeira ou na segunda etapa do Mundial, a gente está na décima, quer dizer, praticamente na metade, e não está numa situação que era a situação do Bahrein ou da Austrália, por exemplo. A gente tem Leclerc bem atrás e a Ferrari na condição de perseguidora. Então, realmente, ficou muito estranho. E o que aumenta a sensação, o que sugere claramente uma preferência política pelo Sainz, é também o tratamento dado a cada piloto pela equipe. Depois da corrida, quando o Leclerc saiu do carro, o Binotto estava lá pessoalmente para diverti-lo. A linguagem corporal, aquele dedo apontado do Binotto para o Leclerc, ele podia até estar dizendo, como ele falou depois, que estava elogiando a atuação do Leclerc, mas estava falando, se acalme, veja lá o que você vai falar, algo no gênero, né? Mas, em contraste a essa posição, a leniência com que a equipe aceitou a contraposição do Sainz, a negativa do Sainz de aceitar a instrução de abrir 10 metros, deixar o Leclerc se distanciar 10 metros antes da relargada. Claro que com o jeito dele, o jeito que valeu a ele o apelido de Smooth Operator, que é como se fala em inglês, uma pessoa que suavemente, da melhor maneira, consegue impor seus objetivos, ele contestou, não, claro, não mudou o tom de voz, não foi desaforado, não xingou ninguém, mas chegou a usar um termo como não inventem nada, eu não posso, eu estou sob pressão. E prevaleceu a opinião dele. Então, realmente, isso demonstra claramente, por mais que o Binotto diga que não, que há, sim, uma preferência política pelo Sainz. Talvez seja até consequência da pressão enorme, até muito agressiva, do Nicolas Todd, que é o manager do Leclerc, enquanto o pai do Nicolas Todd, Jean Todt, era presidente da FIA. Agora o Jean Todt não é mais presidente da FIA, o Nicolas Todt perdeu metade ou parte grande do poder que tinha, e parece que, de certa forma, o Binotto está querendo reafirmar que quem manda lá é ele. E que quem vai ser beneficiado é quem ele escolher. Não sei se é essa a verdade dos fatos, mas é a impressão que deixa. De qualquer maneira, vai ser um fim de semana difícil esse próximo fim de semana para a Ferrari, lá no Red Bull Ring, Rodrigo. E a gente pensa, né, que quando existem situações desse tipo, né, em que há uma justificativa técnica para uma manobra desse tipo, você tem depois, na reunião, no briefing de pós-corrida, né, na reunião de Maranello, que é famosa na segunda-feira, condição de chegar e mostrar com telemetria, né, com todos os dados disponíveis do GP, o porquê de uma determinada escolha, o porquê que alguma coisa que parece, na teoria, improvável né, ou desaconselhada, seria o caminho a tomar. Mas a gente reafirma, por tudo que viu, que não seria o caso. Não vejo onde a Ferrari pudesse encontrar alguma justificativa técnica, né, preto no branco, para dizer ao Leclerc que ele não mereceria, ou que ele, né, que
por que ele não teria sido escolhido para ser beneficiado com a estratégia do time. Né, o Sainz, tudo bem, volto a falar, é importante, havia uma pressão até sobre ele também, né, mas não há na história recente da Ferrari nenhum tipo de comportamento desses. E se o espírito sempre foi da equipe em primeiro lugar, o Binotto, se for o caso, né, se ele realmente tomou para si a decisão e agiu dessa forma, ele que faltou com esse espírito de equipe, ele que de repente não pensou naquilo que seria mais importante no fim do ano, né? Porque não é simplesmente você inverter uma ordem, você colocar um piloto numa posição à frente do outro, foi uma questão de superioridade técnica, né? Você colocou dois pilotos em armas completamente diferentes para lutar no final. E não era apenas uma questão dos dois. Porque se fosse Sainz em primeiro, Leclerc em segundo, era um mal menor. Mas o que a gente teve foi o Leclerc, né, quase que engolido. Não fosse mais uma demonstração impressionante do talento que ele tem, né, com uma borracha que era muito mais lenta, desgastada, né, porque ele poderia ter sido engolido por Alonso, poderia ter sido engolido por Norris e todo mundo que vinha atrás com pneu macio. Não foi mais, justamente porque ele guiou com, né, com uma gana muito grande, com todo o talento que ele tem, para evitar um desastre maior. Mas é sempre aquela situação. Chega no fim do ano e a gente pensa na diferença da temporada passada. Faltam quatro, cinco, seis pontos, a gente já sabe para conta de quem vai, né? A gente já sabe por que que aconteceu. É, realmente a situação. Me parece que o grande perdedor dessa história, no fim da estrada, vai se chamar Mattia Binotto. Ele não é unanimidade dentro da Ferrari, ele representa uma facção das muitas facções que historicamente dividem a casa de Maranello. Agora, é uma Ferrari totalmente diferente da Ferrari do seu Toti, quando era claro e não tinha o menor espaço para as críticas dentro das decisões tomadas sempre a favor do primeiro piloto. Primeiro, Michael Schumacher, depois, Fernando Alonso. É realmente muito difícil para a Ferrari nesse momento. Mas é uma pena que isso tenha acontecido e, de maneira nenhuma, isso tira o mérito da bela vitória do Carlos Sainz, que se impôs como piloto, não o mais veloz, não o mais perfeito, mas o mais tenaz, o que teve nesse fim de semana, ou um dos que tiveram mais força mental. Ele errou, ele foi superado na primeira largada, depois ele errou sozinho, porque o carro tinha um problema de desgaste. Ora, todos no pneu, todos tinham um problema de desgaste no pneu. O Leclerc tinha uma asa avariada, asa dianteira do lado direito, avariado, o que faz muita diferença, principalmente em curvas de alta velocidade. Todo mundo teve seus problemas, mas ele acabou sendo quem venceu. Destaque também para a excelente recuperação do Sérgio Pérez, que depois da quarta volta caiu para a última colocação, voltou, fez o segundo lugar, beneficiado pela parada pela entrada do safety car, sim, mas todos ali tiveram suas corridas afetadas, a maioria positivamente afetada, pela entrada do safety car. Ele foi um dos que teve esse benefício e tirou o máximo possível para o segundo lugar, brilhante. Também palmas para o Hamilton, palmas para a Mercedes, que parece estar no caminho certo, se bem que não dá para dizer do bom desempenho dela o que era benefício técnico, o que era avanço técnico, o que era o chão, o piso liso de Silverstone, e principalmente o oitavo lugar do Mick Schumacher marcou seus primeiros pontos. Mas temos mais para falar do que ocorreu em Silverstone no fim de semana. E eu começaria, Rodrigo, lhe pedindo para fazer uma crônica falada, claro, do que foi a Fórmula 2, da atuação do Felipe Drugovich e das visitas que ele recebeu nos boxes. Pois é, Lito, né, o Felipe já havia comentado, inclusive falando com você, que se movimenta bastante nos bastidores, ele que tem contado aí com o suporte do Amir Nasser, né, do tio do Felipe, né, que a gente conhece como piloto, como dono de equipe também, e nessa luta para, né, entrar no radar definitivamente das equipes, se não como piloto titular em 2023, pelo menos como piloto reserva, como piloto de testes, já seria colocar o seu pezinho na Fórmula 1, né? E ele recebeu, ele contou nos boxes, entre outras pessoas, com o Guilherme Benchimol, que é um dos criadores, né,
da XP, empresa gigante na área de investimentos e tal, com uma série de outras empresas do ramo. E, né, e teve essas conversas, teve esse trabalho de bastidor, né, que não é nem sempre na Fórmula 1 é muito discreto, porque você sempre vê quem entra no motorhome, quem sai do motorhome, mas diante de uma perspectiva para a temporada 2023, que ele mesmo já disse que existe, né, embora não se possa cravar qual a condição, né, eu particularmente acho muito complicado uma vaga de piloto titular, ainda que a gente possa ter alguma mobilidade, né, algumas mudanças de cockpit, alguns nomes entrando e saindo, mas de todo modo mostra que ele se movimenta, que ele se mexe, e essa é a época do ano onde normalmente as coisas acontecem, né? A gente tinha uma tradição, né, mais antiga, mas que normalmente até Monza tudo se anunciava, né? Até o Grande Prêmio da Itália você tinha os grandes anúncios, as grandes novidades confirmadas. Ainda falta um pouco, ainda faltam alguns meses, mas esse é o momento realmente de botar as cartas na mesa, né? E se você tem um cara que é com nome de peso, né? Que é inclusive um patrocinador que apoia o automobilismo, né? Está presente em várias categorias. O Benchimol, inclusive, é piloto, ele disputa o Rally dos Sertões de UTV, então ele vive essa paixão de dentro do automobilismo. É um nome, assim como outros, né? Porque a gente sabe que também o orçamento, o budget necessário. A gente não está falando de poucos milhões de dólares, mas de todo modo é uma notícia interessante, né? Mais uma pecinha no quebra-cabeça que vai sendo montado e o Felipe fez a sua parte. Eu acho que talvez até nas palavras dele não tenha sido o melhor fim de semana dele na Fórmula 2. Silverstone realmente é uma pista que é complicada de ultrapassar. Né, o carro não rendeu tão bem com os pneus macios quanto ele mesmo imaginava. Eu até lembrava na semana passada que ele foi pole em 2020, no primeiro ano, com a MP, em Silverstone, com recorde da pista e tudo mais. Dessa vez ele largou um pouquinho mais atrás, mas fez duas corridas bastante consistentes. Né? Terminou nos pontos, atrás do Théo Pourchaire, tudo bem, mas limitou bastante. Quer dizer, 42 pontos de vantagem, você tem uma corrida, praticamente uma corrida sprint e uma corrida feature, né? Se você somar, considerando ponto de pole e tal. Então, ele tem uma vantagem que ainda é confortável, né? Se você não considerar esses pontos extras de pole, de volta mais rápida, etc., ele poderia zerar a pontuação na Áustria no próximo fim de semana e ainda assim continuar, né, à frente do campeonato. Como eu disse, não foi o melhor fim de semana dele. Até em termos de estratégia, né? Quer dizer, a estratégia da corrida do domingo foi muito convencional, né? Os líderes, o Logan Sargeant, o próprio Pourchaire pararam na volta 11, ele entrou logo depois na volta 12, não tentou estender o tempo de pista com o composto mais macio, e isso acabou limitando um pouco, né? Ele na última volta superou o Frederick Vest, conseguiu ali a quarta posição. Mas, de todo modo, o campeonato se constrói assim também. Se constrói com as três vitórias, mas também se constrói com, né, com aquilo que ele vem fazendo em termos de pontuar constantemente, né? E, às vezes, até como eu já brinquei em lives anteriores, às vezes é até mais negócio você se qualificar em terceiro, quarto, quinto, do que largar da pole, porque aí você tem condições de avançar nas duas corridas, tem condições de terminar bem pontuando bastante nas duas corridas. Então, em termos de campeonato, na ótica do campeonato, mais um ótimo fim de semana. E agora vamos para a Áustria, que é uma pista que ele também gosta, é uma pista em que tem tudo para render bastante bem, né? Se destacar o sensacional pódio do Enzo Fittipaldi, que corrida, né? Na prova, inclusive, claro, ele foi beneficiado pelo fato de largar em segundo com a inversão do grid, mas de todo modo, né, ele conseguiu se colocar na pista, sustentando inclusive a pressão do Pourchaire, né? Pourchaire, ele não conseguiu resistir ao Jack Doohan e ao Ayumu Iwasa, mas em termos do, né, ele estava ali com o vice-líder do campeonato no cangote e resistiu muito bem, né? A Charus continua surpreendendo, lógico, guiada, liderada pelo trabalho do Enzo, isso parece que realmente está refletindo na equipe, né? E que muda do
da água para o vinho, porque o time que era acostumado às últimas posições ano passado, que pontuava pouco, hoje é o time que, né, está lá, sétimo colocado na classificação das escuderias, né, é muito melhor do que eles próprios, do que os tchecos imaginavam. E o Enzo, como a gente viu, ali se aproximando do top 6, do top 5 do campeonato, né? No sábado, ele ocupou provisoriamente a quinta posição. No domingo, ele teve problema com o desgaste dos pneus, né? A escolha da equipe em antecipar sua parada, mas, de todo modo, faz um campeonato sensacional, um campeonato espetacular. E o Caio Collet, parece que está reacendendo, está reganhando tração. O Caio, acho que vale o mesmo raciocínio do Felipe, né? Aí a gente não está falando de um piloto líder do campeonato, mas a gente está falando de um piloto que melhorou muito, né? Que evoluiu bastante na qualificação, né? Que foi bastante consistente, rápido o tempo todo. Quer dizer, dessa vez a equipe acertou, inclusive, momento de entrada de pista, posicionamento de pista, tudo isso funcionou para que ele largasse mais à frente. E aí não tem muito segredo, numa pista em que se passa pouco, né? O Caio conseguiu pontuar bem no domingo, né? No sábado, infelizmente, não. No sábado, ele acabou evoluindo, acabou perdendo posições. Mas, com a incerteza, né? Com a indefinição do campeonato, a gente tem até o Arthur Leclerc, que ganhou uma das provas, se aproximando do Vitor Martins, que também não fez um fim de semana dos melhores. Com isso, o Caio já aparece na oitava posição. Quer dizer, discretamente, mineiramente, embora ele seja paulista, mas ele começa a remar, né, a sair, já entrou no top 10, já está entre os oito, e a expectativa é de que ele pontue de forma consistente, porque também assim ele pode subir bastante num campeonato em que os primeiros, quem está à frente dele, não tem sido tão constante assim. E na W Series, a Bruna Tomazelli teve mais um fim de semana complicado. Pois é, a Bruna repetiu, é até impressionante. Eu depois fui consultar os resultados de 2021. Ela repetiu exatamente os dois resultados. Ela se qualificou em 15º, ganhou uma posição por causa da punição a Nerea Marti, mas largou em 14º e terminou em 11º. De uma forma até interessante, eu chequei, né, eu acompanhei os tempos de volta dela, e ela começou a crescer bastante na parte final da corrida, no terço final da corrida, que é o momento de pneu desgastado, é o momento em que normalmente você, né, ela principalmente, vinha manifestando maior dificuldade, né, questão da qualificação, de gastar, de precisar dos dois jogos na qualificação e aí não ter pneu para o sábado, e ela acabou andando bastante rápido. Só que quando ela chegou à 11ª posição, ela tinha o pelotão, a adversária mais próxima ali, a mais de 6 segundos. Então não tinha o que ela fizesse, né? Com uma corrida de apenas meia hora, mais uma volta, ela estava praticamente condenada a terminar onde terminou, até porque nós não tivemos abandono, não tivemos problemas para quem ia à frente, quem já estava na zona de pontuação. O desempenho de corrida, o trem de corrida dela foi muito positivo. Agora, também é uma coisa que a gente já cantava essa pedra da semana passada. Silverstone, mais do que muitas pistas, qualificação é meio caminho andado, é difícil ultrapassar. Ela até conseguiu, né? Ela conseguiu remar, mas de todo modo chegou um ponto que não tinha mais como avançar, né? A 10ª colocada já tinha uma vantagem muito segura, muito confortável para que houvesse qualquer surpresa. Então, mais uma vez, assim como no ano passado, ela bateu na trave. É a expectativa de acertar, né? Na etapa de Paul Ricard, fazer uma sessão qualificatória mais consistente, né? Aquilo até que você comentava, que você brincava na semana passada, de repente sair, fazer uma, duas voltas e já encostar o carro na certeza de que tem uma volta competitiva, não foi o caso dessa vez. Ela precisou andar muito e até na segunda saída dela na qualificação ela não conseguiu melhorar. Enquanto todo mundo achou ali seus 3 décimos, 4 décimos, a Bruna ficou com o que tinha. E isso acabou justificando, né, que ela não, ela largasse na segunda metade, mais próximo do fim do pelotão. Mas esse trem de corrida, essa situação de corrida, eu acho que deixa, né, uma impressão boa para quando ela acertar de novo, para quando ela conseguir largar, talvez, aí nas 4 primeiras filas. É, quem vem cortando um dobrado também é o Rafa Câmara, né? Na Fórmula 4 italiana.
Mais uma vez, o André Aquino Antonelli dominou integralmente o fim de semana e agora já tomou a liderança do campeonato. Quer dizer, o Antonelli já é o serial winner, né? Ele vence corrida, o que tem para correr, ele vai lá, corre e vence. E com isso está deixando o Rafael Câmara numa posição secundária, apesar de serem talentos muito próximos, Rodrigo. Pois é, Lito, aquele diagnóstico que você fez ainda no começo, né, quando a gente começou com a live, você citava bem que a expectativa era de você ter os dois e o resto. E é efetivamente, né, talvez não sejam os dois e o resto, seja o Antonelli, o Rafa e o resto. Porque o italiano, né, que até começou mal o campeonato nacional em Imola, né, quebrou, não pontuou, abriu caminho para a primeira vitória do Rafa na Itália, justamente por isso. Mas parece que a cota de problemas, a cota de má sorte ficou naquele fim de semana de Imola. Então, né, que dizer de um piloto que consegue as três poles, e uma delas é com a segunda volta mais rápida, não são três qualificações. Então você vê que ele realmente tinha um carro muito bem acertado e fez ótimo uso dele em Vallelunga, e três vitórias, né? Assim, na Itália, ele acabou ultrapassando o Rafa depois da corrida do sábado, né, em termos de pontuação, quando ele ganhou e o Rafa foi segundo. E aí a gente teve um abandono do Rafa na primeira corrida do domingo, né, ele acabou tocando no Casper Stuka, né, danificou o pneu, tocou borracha com asa, fibra de carbono, não tem jeito, corta mesmo. E isso agora pesa também no campeonato, né, para ele ficou uma situação mais parecida com a que ele tem no campeonato alemão, que é uma vantagem confortável do Antonelli. Agora, é uma coisa que não pode acontecer, e a gente sabe que não vai acontecer, é baixar os braços ou baixar a guarda por causa disso, né? Campeonatos não se vencem só com desempenho de pista, não se vencem só com finais de semana perfeitos. Pode acontecer problema, pode acontecer azares, podem acontecer furos de pneu também para o Antonelli, alguns circuitos que de repente ele não encaixe tão bem, embora isso pareça muito difícil com tudo que ele já mostrou esse ano, mas não dá para baixar a guarda, nem né, enquanto a matemática possibilita essa chance, né, e ele, segundo colocado que é, tem todo motivo para continuar acreditando, e a gente espera que assim continue. É, realmente é uma situação difícil para ele. E quem também não foi bem nesse fim de semana foi o Emo Fittipaldi. Parece que os herdeiros aí dos grandes sobrenomes estão tendo anos de muitas dificuldades, né? Como acontece também com o Dudu Barrichello na Fórmula Regional, né? Você tem alguma informação sobre o que foi a corrida do Emo? Ele teve até abaixo do que ele vinha andando. Sim, né, a gente comentava semana passada que o Emo pontuou, embora ele não some pontos no campeonato, mas ele, né, ele pontuou na Fórmula 4 alemã e em Zandvoort, para Vallelunga isso não se repetiu. Nós tivemos aí um grid com 37 carros, realmente são muitos mais do que na Alemanha, mas no próprio italiano o Emo vinha andando ali entre os 14, 13, né, beirando a zona de pontuação, pontuou, né, em Misano, conseguiu somar o seu primeiro pontinho. Nesse fim de semana, realmente, ele andou bastante distante, andou ali 19º, né, brigando por essa faixa de posicionamento. Não sei, eu acho difícil hoje se falar em pouco conhecimento do circuito, né, com toda a estrutura que você tem de simulador, de preparação. Jogar um pouco na conta da equipe pode ser também, mas de todo modo ele não mostrou a mesma competitividade, lembrando sempre, né, que ele está no primeiro ano na Fórmula 4, que a gente possa dizer verdadeira, porque a da Dinamarca que ele disputou ano passado valeu muito para ganhar intimidade com o carro, para se sentir à vontade ao sair do kart, mas era um campeonato que você tinha ali quatro, cinco carros, e mesmo assim numa especificação mais antiga, né, um chassi que é pouco usado no resto do mundo, que é o Mégane. Basicamente só na França que se usa, e o Emo, então, ele dá esse salto para campeonatos muito mais competitivos, muito mais equilibrados, e paga ainda um pouco por esse noviciado, quer dizer, tem mostrado uma certa irregularidade que a gente espera que ao longo do ano ela diminua e ele consiga pontuar com maior frequência, consiga pelo menos se aproximar da zona de pontuação. Eu acho que se você considerar a qualidade do grid, o tamanho do grid, é até normal, é até esperado
você às vezes até não pontue, mas fique entre os 12, 13, 14 primeiros ali, não deixa de ser um resultado positivo em termos de aprendizado. Não foi o fim de semana dele. A gente ainda teve dois brasileiros, né, o Nicolas Monteiro e o Nelson Neto, esses basicamente se preparando para a Fórmula 4 Brasil. Né, a gente sabe que volta apenas no fim do mês, em Interlagos, e os dois andando pela equipe CAN e andando para lá da 20ª posição, que são realmente resultados esperados, quer dizer, não treinaram lá fora, não fizeram pré-temporada, né, obrigados a lidar com todas as circunstâncias diferentes. Eu acho que o objetivo, tanto para um quanto para outro, não era brigar por posição, mas sim ganhar hora de voo num ambiente competitivo, num grid que tem muito mais do que as 16 máquinas do Brasil, que já é um ótimo número, mas a gente está falando, como eu disse, de 36, 37 carros. Então, a disputa por posição, a briga no pelotão, a competitividade tende a ser muito maior. E acho que o objetivo da dupla era realmente acumular essa milhagem, acumular essa hora de voo, pensando no brasileiro. Por outro lado, literalmente, né, nos Estados Unidos, o Kiko Porto deu o exemplo de como é importante perseverar. Na corrida de Mid-Ohio, ele que vem enfrentando um primeiro ano na US Pro, que é a segunda categoria na estrada que leva para a Fórmula Indy, inclusive o programa chama-se Road to Indy, ele finalmente conseguiu mostrar sua capacidade e venceu a segunda corrida. Ainda está em sétimo no campeonato, mas já é um dos vencedores do ano. Muito bom resultado. Agora, voltando, permanecendo na Europa, mas mudando dos monopostos para os carros de Gran Turismo, primeiro para os protótipos, né? European Le Mans Series, de Pietro Fittipaldi e sua equipe. O Pietro carrega dois pilotos nas costas, ele é absolutamente, claramente, o piloto mais rápido. Conseguiu um terceiro lugar na prova de classificação, mas a corrida já foi prejudicada logo, praticamente na largada, né, Rodrigo? Pois né, aquela confusão acabou limitando ali a possibilidade do trio. Quando você fala de carregar os dois pilotos, o Fábio Scherer até é um piloto muito bom, é, né, um piloto com passagem pelo DTM, um piloto que disputou GP3. Então, no Gran Turismo e no, nos protótipos, ele tem se mostrado bastante competitivo. Em Le Mans, inclusive, ele fez um stint muito bom enquanto o carro do trio brigava ali pelo top 10, até o top 5 da categoria. Mas o David Rennemeyer Hansell, como a gente já citou, é um mega empresário, bilionário, etc., né? É o gentleman driver mesmo. Ao contrário da Prema, por exemplo, que pegou um piloto profissional, mas com um ranqueamento mais baixo, né, que é o Lorenzo Colombo, que é um menino que veio da Freca, veio aí né, de categorias de base. A Inter-Europol, até pelo dinheiro que se coloca, né, porque é o Rennemeyer Hansell que garante o budget do trio, é aposta num piloto que acaba sendo a âncora ali, né, o peso do time em termos de resultados, né, na geral. E eles competem como profissionais, não competem na divisão Pro-Am que existe dentro da European Le Mans Series, embora você basicamente tenha um piloto que seja, na maioria dos casos, amador. Mas, de todo modo, eu acho que vale para o Pietro o mesmo raciocínio que a gente comentava de Le Mans. Né? Ele vem fazendo a parte dele, ele vem mostrando que no que depender dele, né, tem espaço para conseguir coisa melhor, equipamento melhor, e a gente sempre pensa nessa explosão que está acontecendo na categoria principal, que é a categoria Hipercar, né, que no ano que vem, já nesse fim de semana em Monza, no Mundial, a gente tem a estreia da Peugeot com dois carros, mas aí com times de pilotos já definidos. Um deles, inclusive, fala português e tem origem brasileira, que é o Gustavo Menezes, né, que é norte-americano de nascimento. Mas você tem várias outras marcas se aproximando, né, um movimento muito grande, equipes que vão precisar de times nos Estados Unidos e na Europa, na IMSA também. Então, esse mercado, né, esse espaço, é que, de repente, o Pietro pode se consolidar como um nome forte, pelo que ele vem fazendo, pelo que ele vem mostrando, né. Acho que aí vale mais do que o resultado do time em si, né, é pensar no desempenho pessoal dele, naquilo que ele vem conseguindo fazer, né, que é o que realmente importa, é aquilo que vai pesar no currículo e na hora de sentar para conversar. E aí, né, quem sabe, algum volante, algum cockpit diferente para o ano que vem.
Realmente é um problema. Agora, o Pietro é francamente o piloto mais rápido do trio, né? Ele é bem mais eficiente do que o Scherer, é quem carrega mesmo ali o carro. Ah, mas, por outro lado, bons resultados mistos, né? E Norris Ring, DTM, tanto no DTM principal, onde o Felipe Fraga venceu, quanto no DTM Trophy, venceu no domingo, quanto no DTM Trophy, onde o Thiago Vivacqua fez um bom segundo lugar. Mas no domingo não foi igual. O que você me fala desses dois brasileiros na Alemanha? Olha, Lito, os dois acabaram sendo vítimas, né? Eles experimentaram o lado positivo numa das corridas, mas acabaram sendo vítimas do mesmo problema, né? Nürburgring é um circuito pequenininho, é um circuito de um traçado até bastante simples, né? Não tem muito mistério, não tem nada de técnico, é uma pista construída numa região urbana, né? Que não dá nem para dizer tanto que é de rua, porque a gente tem um local que é inclusive uma tribuna que foi usada na época do regime nazista na Segunda Guerra e tudo mais. E se tornou o palco, né, desde a época da Intersérie, né, dos campeonatos lá nos anos 70, você tinha Norris no calendário, né, eu até, você me corrija se eu estiver errado, mas eu acho que foi, quem foi que perdeu a vida lá, não sei se foi o Pedro Rodrigues ou foi, houve um dos pilotos na época da era, né, dos anos 60, o Josífero, agora não, né, a memória falha. Mas é um circuito, então, que desde aquela época recebia esse tipo de competição, mas, né, cada vez mais fica estreito, né? A gente imagina aí as dimensões dos carros GT3 e GT4, e o que nós tivemos foi, no DTM, a corrida do sábado, né, que foi uma carnificina, dos 27 carros que largaram, 11 terminaram, e o Fraga foi uma das vítimas inocentes, né, do meio do pelotão, acabou com a traseira da Ferrari, 488 da equipe AF Corse, com patrocínio da Red Bull totalmente destruída, tanto que ele mesmo se surpreendeu com o que ele viria fazer no domingo, né? Se qualificou na pole e, felizmente, nós tivemos uma corrida em que o safety car nem sequer entrou na pista, né? Foi uma corrida totalmente linear, uma corrida que não, em que não houve relargada, quer dizer, ele conseguiu construir uma vantagem que até o pit stop era na casa de um segundo e meio. O trabalho da F Corse foi muito bom. Por outro lado, a equipe Grasser, que é a equipe do Mirko Bortolotti com Lamborghini, não foi tão eficiente. O Felipe voltou à pista com vantagem aí na casa dos 3,5 segundos e praticamente nas últimas 15, 20 voltas trouxe para casa, né? Conduziu o carro sob um calor muito forte, uma temperatura de 30, 32 graus e conseguiu essa vitória tão importante, né? Ele é apenas o segundo brasileiro a vencer no DTM. O primeiro foi o Augusto Farfus com a BMW, e o Felipe, que já tinha mostrado o cartão de visita, né? A própria imprensa italiana comentou muito isso. Parece que a maré, que não vinha das melhores, agora começa a se ajustar, a se ajeitar. Ele que teve problema de incêndio no carro, ele que foi colhido, né, praticamente num boliche lá na largada em Portimão. Então, tudo aquilo que podia acontecer de ruim para a pretensão e para a expectativa do Felipe, aconteceu nos começos do campeonato. Até a corrida do sábado, de Nürburgring, né, e até o momento em que ele teve a chance no domingo de largar, colocar a Ferrari na pole e vencer incontestavelmente, quer dizer, né, a famosa vitória Lights to Flag, da largada até a bandeirada. E começa a botar as manguinhas para fora no campeonato também. É um campeonato na sua metade, mas de todo modo ainda bastante equilibrado. O Felipe tem tudo para entrar nessa briga, especialmente se conseguir, né, pontuar nas duas provas, que foi coisa que ele ainda não conseguiu. Quanto ao Thiago, o Thiago conseguiu uma terceira posição muito boa no sábado, né, brigando bastante ali, perdeu posição, recuperou, se manteve na pista, levou sobra de acidente também, tocaram nele em relargada e tudo mais, mas de todo modo ele conseguiu receber a bandeirada na terceira posição. No domingo, aí o DTM Trophy se transformou no que foi o DTM no sábado, né? Bastantes acidentes, né? Confusões generalizadas. Ele praticamente na largada deu adeus à prova, já na primeira freada para a curva 1, que é um cotovelo bastante complicado, aquela curva tinhosa, né, que chama acidente. E foi o que aconteceu com o Thiago. Ele acabou
não conseguindo passar, não conseguindo ir além daquele ponto da pista. De todo modo, é quarto colocado no campeonato e também está mostrando as suas credenciais aí de maneira muito imediata, né? Já deixou muito claro o talento que ele tem, que ele, né, a gente já conhece de outros carnavais, de outras categorias, mas em termos da competição na Alemanha e das montadoras, dos times envolvidos na Alemanha, Audi, BMW, etc., né, ele está deixando aí o seu cartão de visita devidamente mostrado, vem fazendo uma ótima primeira temporada no DTM Trophy. Outro brasileiro que também não teve um fim de semana muito feliz, esse de volta aos Estados Unidos, esse lado de cá, foi o Miguel Paludo, né? Que participou na Corrida de Road America da Xfinity, que é uma das da NASCAR, e não conseguiu terminar a corrida, Rodrigo. Pois é, o Paludo, que largou da 25ª posição, teve um pouco mais de dificuldade com o carro no qualifying, mas isso é até muito típico dele, né? Ele que em 2020, 2021, na verdade, ele fez a sua, né, voltou à categoria da qual ele já tinha participado uma vez só, mas dessa vez, ele tem normalmente largado, tido um pouco mais de dificuldade com o acerto do carro em condição de qualificação para uma volta rápida, até porque é mais difícil se achar em termos de peso, de referência de pista e tudo mais, né? Você está andando, no limite, e o Paludo largou da 25ª posição, mas mais uma vez, né, mérito da capacidade que ele tem, da estratégia da equipe do Dale Jr., ele remou até o top 10, ele vinha brigando pelas 10 primeiras posições, vinha ficando livre das confusões. Nós tivemos um acidente muito sério que chegou a pegar, envolver 13 carros, não todos abandonaram, mas de todo modo, foi um entrevero ali na descida para a curva 5, que é uma descida realmente complicada. Dali a gente teve um toque do Noah Gregson no Sage Karam, aquele mesmo, né, das 500 milhas de Indianápolis, da Fórmula Indy, e o Karam não teve a menor culpa. Depois, inclusive, houve briga entre as respectivas equipes, mas o Paludo acabou levando a sua, né, acabou ganhando o seu presente mais tarde num outro acidente, né, que ele vinha junto, ele vinha brigando no pelotão, e aí o Sam Smith, que corria com o carro 18 da equipe Joe Gibbs, acabou batendo o Paludo, que vinha logo atrás, não conseguiu evitar, e aí foi o fim de corrida para ele. Mas voltou a deixar uma ótima impressão, quer dizer, voltou a mostrar que em termos de NASCAR Xfinity, ele é do ramo, né, ele está com todo o merecimento no lugar em que ocupa, e é uma pena, né, que aí eu acho que é um pouco, não só questão de equipamento, questão de budget, mas a própria escolha pessoal, né, dele, privilegiar, pensar um pouco na Porsche Cup. Mas eu gostaria de ver o Miguel mais vezes, gostaria de vê-lo nos ovais, que são tipos de pista que ele conhece muito bem da época da Truck. O Paludo é um piloto que tem essa formação norte-americana, né, que tem andado ultimamente nos mistos, mas tem toda a experiência de Super Speedway, de oval curto, né, de todo de pista de uma milha e meia. Então eu gostaria de vê-lo com mais frequência no grid da Xfinity. Não sei se com o carro da Junior Motorsport, porque eles têm, né, já tem 5 carros, e esse que ele anda é usado às vezes inclusive pelo patrão, pelo Dale Jr., mas de todo modo que ele conseguisse aí alternativas para estar presente, para estar no grid, para que não fossem só essas participações pontuais. Essa aí é muito bacana, a gente ter um piloto de forma constante, de novo, na Stock Americana, por tudo que eles já fizeram, né? Por tudo que as poucas participações brasileiras já renderam, em termos de, inclusive, de vitória do Nelson Piquet, mas Paludo também com top 5 constante, já largou na frente. Então, é um piloto que eu gostaria de ver mais vezes na NASCAR. A gente não teve, né, o Tarso Marques, ele realmente não estava na lista de inscritos, não participou. Não, ainda não temos a previsão sobre a presença dele nas provas, nas demais provas em que ele deveria participar, né? A equipe não deu mais notícias aí de como anda a montagem, o desenvolvimento do carro dele, que seria o Mustang 79. De todo modo, a gente ainda vai ter o Paludo uma vez esse ano na pista, que é em Indianápolis. Indianápolis, que agora, tanto na Xfinity quanto na Cup, desde o ano passado, usa o circuito misto, né? Aquela prova Brickyard 400, né, que era no oval. O oval que funciona muito bem para Indy,
ele não proporciona nem de longe o mesmo tipo de competitividade para a NASCAR, e eles, muito inteligentemente, né, em acordo, inclusive, com o Roger Penske, né, que é o dono do brinquedo agora, que é o dono do IMS, né, do Speedway, optaram por usar o circuito misto, que é aquele circuito que a gente conhece bem, né, de MotoGP, de Fórmula 1, etc. E aí a gente espera, mais uma vez, que ele consiga seguir essa boa sequência de resultados. O acidente interrompeu, como foi o caso ano passado em Mid-Ohio também. A gente teve mais ou menos uma situação parecida. Ele foi abatido pelo Riley Herbst, né, quando brigava pelo, né, no primeiro pelotão. Mas o importante é isso. O importante é que o Miguel está sempre nas posições que contam, está sempre botando as manguinhas de fora e, nos circuitos mistos, tem sido, inclusive, mais competitivo do que os outros pilotos do time. É. Hoje, como nós estamos em condições diferenciadas, condições, desculpem, menos que as ideais, nós estamos também com o tempo espremido. Hoje nós estamos com limite de tempo. Então, eu vou pedir ao Rodrigo para fazer um registro, né, do Bruno Carneiro, também do Diogo Moreira, e já em seguida emendar com aquela corrida, já que a gente falou em carnificina, chuva, acidentes, resultados inesperados, fale também sobre a Stock Car no Velopark, nesse fim de semana lá em Santa Rita. Bom, o Bruno Carneiro, que a gente citava, que é aquele piloto que, né, que vendeu voucher de churrascaria para conseguir o orçamento, teve uma família que não tem essa condição, né, de segurar uma carreira de piloto profissional, além do que ele conseguiu no kart, né, depois foi muito com o sucesso, com o trabalho dele. Ele, em Road America, junto do fim de semana da NASCAR, ele conseguiu uma quinta posição na primeira corrida, e na segunda ele acabou abandonando a uma volta do fim, mas de todo modo ele é sexto no campeonato com 30 carros no grid, é o terceiro melhor rookie, então mais um ótimo resultado. O Diogo, aproveitando aí a pausa no Mundial de MotoGP, foi disputar de novo uma prova de supermoto, que eu explico rapidinho, é uma modalidade que tem um pedaço de asfalto, normalmente até num kartódromo, né, numa pista mais curta, e um trecho em terra, até com alguns saltos, alguns obstáculos. O Diogo começou no motocross, muito pequenininho, né, muito novinho, migrou para a moto velocidade, mas de todo modo ele usa o supermoto como preparação, como treinamento, e ganhou a segunda etapa do Campeonato Espanhol na geral, batendo inclusive de novo, como ele já tinha feito no Mundial da modalidade, pilotos muito mais experientes, pilotos que são especialistas nesse tipo de competição. Então, Diogo, mais uma vez, dando motivo de orgulho grande aí para o Brasil, ele que já tinha vencido o Mundial de Supermoto na Espanha, voltou a andar rápido e a gente fica muito feliz. Com relação ao estoque, é condição daquilo que a gente também já conversou, né? Um traçado curto, um traçado pequeno, numa condição completamente desfavorável, que é a coisa da chuva na qualificação, que já dá uma mexida no grid, e você tem uma largada ali numa situação intermediária, quer dizer, parou de chover, não sei, né? O slick era o ideal, mas também tinha gente com pneu de chuva, e aí você teve uma movimentação de entrada muito maior nos boxes, porque quem optou por uma coisa, de repente, viu que tinha que mudar para outra, e parece que os pilotos não deram aquela resetada, pelo menos alguns deles, né, que seria necessária para falar o seguinte: olha, não dá para ser agressivo como eu seria em Goiânia, como eu seria em Interlagos, como eu seria, né, não dá, é uma pista em que você tem que ser muito mais suave, em que você tem que pensar muito mais na hora de fazer uma ultrapassagem, na hora de jogar o carro. Lógico, tem um campeonato em jogo, tem pontos em jogo, mas foi uma prova de muito contato, de muito toque, muita saída de pista. Eu até, no relato que eu fiz para o Race Motor, né, eu colocava isso, que o grande personagem, né, quem mais apareceu nas duas corridas, principalmente isso no domingo, né, falando especificamente no domingo, no sábado a gente até teve uma etapa um pouco mais tranquila, né, uma etapa um pouco mais linear dentro daquilo que a gente esperava, com as vitórias do Gabriel Casagrande e do Nelson Piquet. Mas no domingo, realmente foi um jogo de boliche, né? Foi um derby de demolição. O próprio Casagrande foi vítima disso, quer dizer, não pontuou nas duas provas, sequer largou no domingo, e com isso ele perdeu a ponta do campeonato para o Daniel Serra,
que, fiel ao melhor estilo Daniel Serra, parece que conseguiu, né, o carro dele tinha alguma coisa para repelir confusão. Ele até foi tocado, até entrou no meio da bagunça, mas sai do Velopark, líder de novo. Ele que não vai disputar a etapa de Interlagos, né? Dia 31 ele vai estar nas 24 horas de Spa-Francorchamps, lembrando que o trio dele, né, lidera o campeonato no GT World Challenge e vem da vitória lá em Paul Ricard. É aí, marcando também no domingo, reafirmando a chegada da nova geração, né? Vitórias do Gaetano de Mauro e do Bruno Batista, dois jovens pilotos promissores, com carreira brilhante pela frente. Rodrigo, esse fim de semana que vem, nós temos Fórmula 1, Fórmula 2, Fórmula 3, temos a Fórmula Regional Europeia na Hungria. Temos um bom calendário também nesse fim de semana. Mas agora, Rodrigo, eu vou te tentar. Teremos também a Fórmula Truck correndo em Interlagos, né, nesse fim de semana. Mas agora nós estamos na hora do bolão do litro. Então, eu vou lhe pedir os seus palpites como de hábito. Pole position, os três primeiros colocados e o autor da melhor volta da corrida. Olha, Lito, eu vou muito mais com a intuição do que com a cabeça, com o racional, mas eu diria que pole do Leclerc, e eu cavaria uma vitória dele, embora saiba que a Red Bull é favorita, né, uma pista que, por conta das longas retas, né, da sua configuração, favorece totalmente a Red Bull, mas é nada mais ameaçador do que um piloto mordido, né? Principalmente quando ele quer dar o recado para a própria equipe, né? Quando ele quer dizer, né, sem usar nenhuma palavra proibida ou sem mudar o tom de voz, ele quer dizer do jeito mais que dói mais, que é com resultado, dizendo: olha só o que vocês fizeram, olha só o que vocês estão perdendo, o que vocês podem ter me provocado com a decisão estratégica da Inglaterra. Então, eu acho que vai ser, do ponto de vista dele, vai ser uma corrida espetacular. É para esperar sair faísca, né? É um piloto que não vai medir esforço. Pode até ser, né, que isso, de repente, o leve a ser um pouco mais agressivo do que o costume, mas, de todo modo, eu cravaria o Leclerc, porque eu acho que seria a melhor resposta que ele poderia dar para jogar definitivamente gasolina no fogo da Ferrari. Segundo e terceiro. Segundo Verstappen e Pérez, aí eu acho que né, em termos de até que eu considerei em termos de condição, né, de motor e de nada, né, característica da pista, não é porque a pista é da Red Bull, isso não, né, não tem nada a ver, é muito mais a condição que você tem, o longo trecho em subida, né, de pé embaixo, e o longo trecho em descida igualmente de pé embaixo. Então, é uma pista que favorece a Red Bull, seria o caminho, né, mais lógico, o caminho falando aí com a cabeça, falando mais com o racional, um pouco menos com essa coisa do que a gente gostaria de ver. E melhor volta? Melhor volta do Pérez, naquele esquema, né? Tá ali em terceiro, tranquilo, com vantagem de sobra, de repente para, coloca o pneu macio e vai para fazer a sua graça, para tomar o seu ponto, né? Lembrando que nem Ferrari nem Red Bull ficaram com esse ponto em Silverstone, né? O Hamilton que acabou levando para casa. E quem sabe, né? Vamos ver a Mercedes, né? Se não é fogo de palha, se essa recuperação continua, pode ser mais uma carta nesse jogo. Podemos ter, de repente, né, não mais um duelo de equipes, mas, né, por que não seis pilotos brigando pela ponta. Lembrando aí, aqui nos acompanha, quem quiser participar do Bolão do Lito, é só entrar nesse endereço que está na tela, www.litocavalcante.com.br, e deixa lá seus palpites. Mas esses palpites podem ser mudados até o início da prova de classificação. Excepcionalmente, nesse fim de semana, como tem sprint race no sábado, o que vai valer é a prova de classificação da sexta-feira. Então, até o início do qualify, do Q1, pode se alterar. Por isso eu vou dizer o meu palpite de hoje. Hoje eu estou dando Verstappen na pole, Verstappen em segundo, Hamilton em terceiro e vou apostar na volta mais rápida do Sérgio Pérez, concordando com você. Rodrigo,
Muito obrigado pela sua participação, pelo seu esforço aí em manter o nosso compromisso de trazer todas as notícias, tudo que acontece de mais importante em duas e quatro rodas para o nosso público. Pedimos, logicamente, desculpas pelas condições menos do que o ideais, do que as ideais, mas o nosso compromisso é com a informação. Eu espero que você que nos assistiu tenha gostado, tenha se satisfeito com a qualidade das informações que o Rodrigo trouxe para a gente, das análises. E lembrando, estarei de volta na quinta-feira, às 8 da noite, dessa vez ao vivo, com a Priscila Sestari e o Sérgio Quintanilha, no fim de semana, que vai ser um pouco diferenciado, em que a gente vai, ao longo da semana, lhe noticiando como vai ser o calendário. Rodrigo, mais uma vez, muito obrigado por encontrar um tempo aí nesse fim de semana, tão, ou melhor, nesse meio de semana tão atribulado que você tem. Valeu muito. Obrigado, amigo. Bom trabalho aí. Eu que agradeço, Lito, mais uma vez, peço, né, desculpas redobradas por não ser essa condição ideal, mas a gente, né, tem esse compromisso né, de acompanhar tudo que aconteceu, de passar para o leitor, para o amigo que acompanha a live, e seguimos nessa. Na terça-feira que vem, a gente já volta do nosso bate-horário, num bate-local também, tudo certinho, mais uma vez acompanhando tudo que aconteceu no mundo motor. Então, encontro.